Edu Falaschi, que é um vocalista. Na real, eu vou parar por aqui. Edu Falaschi, que é uma lenda do metal brasileiro, todo mundo sabe quem ele é. Mas caso você não saiba, temos um vídeo aqui no canal que conta toda a história de vida dele. Eu vou deixar o card aí em cima para você assistir depois. Nesse momento, mais importante do que quem ele é o que ele fez. Nos primórdios da carreira, conseguiu visibilidade com a banda Mithrium, depois com Symbols, e aí veio a sua grande projeção nacional com o Angra, banda da qual foi vocalista entre 2000 e 2012. A sua estreia na banda foi com o maior sucesso comercial do Angra até hoje, o álbum Rebirth, lançado em 2001. Após o Angra, fez trabalhos muito impressionantes com Almar, sua banda própria, muito competente e adorada, mas por algum motivo sem a mesma demanda com a qual tinha se acostumado. Foram 5 álbuns até o encerramento das atividades em 2016 e o início de uma trajetória que as pessoas não param para pensar no quanto é difícil, e por isso eu vou formular a seguinte pergunta. Quantos artistas saem de um grupo para tentar carreira solo e conseguem um grande sucesso com isso? Pois é, os maiores casos estão na música pop, principalmente internacional. Mas mesmo assim muitas vezes dá merda, né? Então imagine você em um cenário brasileiro e em um super nicho que é o heavy metal. É um filtro muito mais severo. Sem querer fazer comparações, competições e jamais diminuindo a grandeza do maior de todos, André Matos, mas mesmo ele remou muito contra a maré para conseguir ser um artista solo. E esses elementos são importantes demais para entendermos o quão grandioso é o feito de Edu, que fez 2 turnês como cantor solo lotadas, com dezenas de shows por todo o país e um DVD com uma produção de palco absurda. Aí veio a pandemia para estragar um pouco as coisas, mas que mesmo assim concedeu ao mundo um álbum fenomenal chamado Vera Cruz. E sempre buscando um novo passo, Edu agora volta aos palcos. E que palco, meus amigos! Com a visão de sempre tentar retribuir ao fã pelo sucesso concedido à sua carreira, o cantor está se apresentando com uma estrutura jamais vista em shows brasileiros de heavy metal. Um nível de produção nos patamares de Iron Maiden. Algo que precisa ser adaptado porque nem sequer cabe em todos os palcos do Brasil, como foi o caso do show de Porto Alegre, que você vai acompanhar agora enquanto testemunha a consolidação de uma carreira solo que atingiu os mesmos patamares de sucessos de outrora. E aí, galera do Heavy Talk, é um prazer estar aqui mais uma vez. Pô, me sinto sempre em casa no Heavy Talk. E, pô, tem sido muito legal. É que nem a gente diz, né? É igual um time que tá voltando a jogar. E é, a gente tá entrando no ritmo de novo, tocando esse repertório aí incrível. E é isso, estamos muito felizes de estar aqui em Porto Alegre também, tocando aqui, de rever os amigos, o Moita e todo mundo. E é um prazer. Então, Heavy Talk. Valeu!
ver esse barco do Veracruz zarpando finalmente, depois aí desse período pandêmico. Eu tava conversando disso com o Juan ontem, porque a gente falou, putz, lembra, cara, uns 2 anos atrás, quando vocês chegaram com a ideia, né, de... Putz, a gente tem um conceito, assim, será que você pode ajudar na parte das pesquisas? E aí ontem a estreia, e hoje aqui em Porto Alegre, no Bar Opinião, que é um bar lendário do metal, e com uma energia sensacional, assim, acho que não poderia ser um começo melhor. E se depender desse começo, eu tenho certeza que o resto da turnê vai ser muito promissora. Então, está sendo um desafio enorme, né? É um disco complexo, né? Com muita dinâmica, muitas nuances, muitos instrumentos, né? E a gente está adaptando isso ao palco, né? E com uma mega produção, né? Que envolve também um lado performático, né? Então, está sendo um desafio enorme. Desde a gravação do disco, eu fui gravar as minhas partes do disco embaixo de uma tempestade, né? Fui pedalando para casa do Edu para fazer as minhas partes de piano no disco, então me senti numa nau, né, foi a maior tempestade dos últimos 20 anos, né, no janeiro do ano passado, né, ou retrasado, não lembro. E agora a gente teve uma pré-produção pesada, né, todo mundo chegou com os arranjos na unha, né, assim, 3 dias de ensaios e tal. E agora começaram os shows, que estão sendo espetaculares, né, Curitiba, casa cheia, sold out, é o primeiro show. Num lugar também espetacular, que é a Ópera de Arame. E aqui na Opinião também, que é uma casa que... O segundo show, que é uma casa, sei lá, que eu tenho tocado aqui desde 2000 e pouquinho, uma décima vez. Então é sempre emocionante encontrar muitos amigos, né? E trazer esse repertório maluco, né? Que é o Veracruz, né? Que é dificílimo, mas tá sendo assim, matador. A gente tá realmente com sangue no zóio. Thank you.
Ai, gente, tá sendo inacreditável. É o que eu falei pro Moitinha, que eu tento, enquanto tô cantando, não ficar pensando que é o Edu que tá ali, que são os meninos, né, o Laguna, o Aquiles, mas dá uns 5 minutos assim que eu paro e falo, nossa, eu estou aqui e é o Edu, é o Aquiles. Aí é aquele momento que eu paro, dou uma respirada e falo, não posso chorar porque tenho que cantar. Escorre uma lagriminha assim, mas nada que atrapalhe. Mas hoje assim foi incrível. Nunca tinha vindo para Porto Alegre, foi assim uma ótima experiência. Vou voltar para passear agora porque eu adorei a cidade. Mas foi um show assim incrível. E eu tento não ficar cantando todas as músicas porque eu tenho partes específicas para cantar, né? Então aí eu dou aquela afastada no microfone porque é muito incrível você assistir de cima, né? Você ver todo mundo cantando e eu me sinto ali um pouco também na plateia. Então tá sendo incrível, é uma experiência, com certeza a melhor experiência que eu já tive na vida. E tá só começando, né? Espero ver vocês nos próximos shows. Bom, cara, assim, tem sido uma surpresa ver a receptividade da galera, porque a gente faz com o maior carinho. Fiz um disco, né, complexo, um ano de produção de disco, né, pré-produção, né, depois gravação. E quando a gente estava prestes a pensar numa produção de turnê, veio pandemia e tal, né? E aquela incerteza. Então, quando a gente voltou com esse plano, a gente teve esse tempo da pandemia, pelo menos, para pensar e bolar algo. Eu falei assim, cara, já perdemos 2 anos aí, né? Então, vamos aproveitar esses 2 anos para aprender como se faz uma turnê nos níveis dos meus ídolos, né, dos anos 80, né, os palcos do Dio, que eu cresci vendo, né? E bom, daí eu planejei e a gente conseguiu realizar, né, com puta, muito trabalho e investimento próprio, né, porque aqui não tem Lei Rouanet, não tem dinheiro de investidor externo, nada, né. Já tive pro DVD Temple of Shadows in Concert, que a IAPTV, que é uma empresa de São Paulo, me ajudou muito, né, nesse início de carreira solo, né, realizando aquele puta DVD com orquestra e tal. E bom, mas agora eu tô seguindo sozinho, né, e digo em questão de investimento, né, são meus próprios fundos para realizar isso que está acontecendo, e graças a Deus o público está respondendo. A gente começou por 2 shows, né, que foi Curitiba e Porto Alegre, e 2 shows sold out, o que me deixa muito feliz, porque isso me dá um respaldo para eu continuar sonhando e acreditando que isso que eu estou fazendo vale a pena, né? Essa devolução de tudo que o fã me deu durante esses 30 anos de carreira, né? E fiquei no Angra, foi a minha carreira, vamos dizer, meu momento antes da carreira solo mais importante, né, de 2001 até 2012, né? E essa galera me ajudou apoiando nessa carreira solo e me propiciando a criar esse tipo de investimento, porque é uma estrutura cara, né? Mas eu sempre acreditei que valeria a pena devolver isso pro fã brasileiro, porque a gente vê assim, as bandas europeias, vamos dizer, de médio porte,
não as gigantes, né? A Iron Maiden, Metallica, que é americana, mas tipo, essas gigantes tudo bem, né? Já estão num patamar, outro nível. É, agora existem bandas que, tipo assim, nos países deles, ou na Europa, eles produzem um puta show, puta palco, né? Mega produção. Quando vem pro Brasil, toca em lugares mais modestos, sem produção, vem aqui para captar grana e tal. Eu entendo, porque de fato trazer aquela produção que eles fazem lá, que para eles é fácil, porque eles são de lá, é difícil trazer para cá, né? E eu pensei, cara, por que não pensar igual e fazer pro Brasil, né? Fazer pro brasileiro, que eu, cara, mercadologicamente falando, é o Japão e o não é nem só brasileiro, América Latina. Cara, são os maiores fãs de power metal que tem no mundo. A galera acha que é Finlândia, que é Alemanha, que não é não. É Japão e América Latina. Tanto que os caras gravam DVD aqui, os caras vêm fazer as coisas aqui. Porque o público mesmo forte de power metal tá aqui. E eu pensei, cara, sou brasileiro, né? Tô já com uma história longa, né? Tô mais perto do fim do que do início. E com essa carreira sólida, eu falei, cara, eu acho que é o momento de aplicar tudo aquilo que eu sempre sonhei e devolver para esse fã algo no nível do que ele me entregou, né, em 30 anos. E daí a gente fez essa puta produção, né? E que o palco é um barco, né, um navio, e é uma caravela. Alguns palcos, obviamente, são menores, né? Então a caravela já vira uma caravela menor, mas o conceito tá lá, né? Tá toda a história por trás do Veracruz, que gerou esse palco, e vão estar em todos os shows, né? É isso. Então, este foi o show de Edu Falaschi, finalmente na estrada com o álbum Veracruz. É óbvio que a gente falou ali no início do vídeo, né, sobre o quão difícil é um artista se consagrar e conseguir ter essa dimensão toda com uma carreira solo. É, certamente, apesar de carregar o nome do Falaschi solo, há uma banda, tá, gente? Quero deixar isso muito claro também, porque daqui a pouco, né, o pessoal, não, mas como assim? Então, obviamente, é uma equipe brilhante que está fazendo esse trabalho, né? A gente tem o Roberto Barros, que é uma das grandes revelações recentes do metal nacional na guitarra, junto com o Diogo Mafra, que também faz um trabalho brilhante nas dobras de guitarra, então nem se fala, é bonito de assistir, né? É o Rafael Dafras, que é um destaque também junto com o Mafra desde os tempos do Almar, e claro, os integrantes que fizeram parte de um período icônico, né, já da trajetória do Edu,
que são o Fábio Laguna e o Aquiles Priester, certo? Então, só para mencionar aqui, né? Porque como eu falei muito sobre carreira solo e tal no início, a galera podia ficar meio, como assim? Então, para deixar isso muito claro, tá, gente? Que foram adicionados aí também, brilhantemente, pelo Fábio Caldeira, né? Que fez todo, seja o depoimento dele, né? Que fez todo um estudo aí para o desenvolvimento desse conceito, além de cantar muito bem, né? E tem uma banda chamada Maestric, que é sensacional. E a Raíssa Ramos, uma amiga queridíssima já há anos, extremamente talentosa, e que eu pude reencontrar, né? Que foi um momento de muita alegria também. Na verdade, com todos eles ali, foi muito bom estar de novo com essa galera, que boa parte deles não via desde antes da pandemia. Acho que tem um deles eu via desde antes da pandemia. Então, né? Já era hora de estar no palco. Então, muito, muito, muito bom. E é animador demais ver um time dentro do heavy metal brasileiro trazer uma estrutura dessas, né? Tentar fazer algo dessa magnitude para devolver ao fã, na forma de gratidão por tudo que um fã faz, né? Para permitir que o artista tenha o alcance que tem. Então, sensacional, não perca, porque tá muito legal. Se possível, vá aí em algum show da turnê. Ok? Então é isso. Gente, muito obrigado por ter assistido. Vou ter que mencionar aqui que, como vocês talvez já sabem, a gente está passando um perrengue para manter esse canal em atividade, ok? Nós temos aí pouco mais de 600 membros, a gente precisa chegar a 700. Eu odeio ficar pedindo para a galera virar membro, porque eu sei que muitos de vocês também não gostam, mas eu, né, só vou parar quando de fato chegar a 700, porque a gente precisa desse apoio. Então você que não gosta que eu fique pedindo para virar membro, você pode me ajudar a não pedir mais, se tornando membro, porque custa apenas R$2,99. Poxa, mas só isso, e ainda assim a galera não se torna membro. Pois é, eu sei. Então a gente precisa disso porque é meu trabalho em tempo integral, a gente precisa pagar editor, pagar diretor de arte, pagar softwares, pagar tudo que a gente tem de custos fixos aqui do canal. E também para a gente viver e conseguir evoluir, né, e continuar andando para frente, não só patinando no mesmo lugar. Então seu apoio é fundamental. Por favor, vá na descrição do vídeo, clica no link aí que vai abrir uma janelinha explicando como você pode virar membro, como eu falei, por apenas R$2,99, certo? Então estou contando com a sua participação, com o seu apoio. Aqui embaixo tem também o QR Code do nosso Pix. Você que já é membro e quer ajudar de outra forma, contribua com qualquer valor no nosso Pix. Se cada pessoa que assistir esse vídeo der R$1, já nos ajuda demais. Então você que está assistindo agora, falando com você. Você que está pensando assim, não, eu? Sim, você. Você faz R$1 de Pix aí, nosso QR Code aí embaixo, tá bom? Que não custa nada, na verdade custa R$1. Mas é isso. Obrigado a todo mundo que está apoiando, todo mundo que dá like no vídeo, que é muito importante também, todo mundo que está assistindo. O nome de todos os membros que estão passando aí ao lado. Não tenho palavras para agradecer a vocês. Enquanto vocês estiverem aqui, eu também estarei. Vida longa, carreira solo aí do Falasse, com essa equipe maravilhosa. Que venham muitas e muitas outras pela frente. Eu fico por aqui. Se inscreva no nosso canal e também no nosso canal de cortes e no nosso canal Underground, que está aí embaixo os botãozinhos. Ok? Até a próxima e tchau!